A gente vai falar um pouquinho hoje sobre as mestras de metalon que a gente usa para fazer o reboco ou embolso, né? Como o pessoal chama aí para o centro do Brasil. Aqui a gente chama reboco mesmo. Essas mestras de metalon, elas têm dois por dois, são mestras, são metalon galvanizado, né? É, custa um pouquinho mais caro do que o ferro preto, aquele, o metalão preto, mas o metalão preto ele ferruja rapidamente. E essas aí tem uma durabilidade muito boa, porque é galvanizada, não enferruja, pessoal. É, essa técnica de rebocar com mestras de metalon, a gente depois de ter feito uma boa pesquisa na internet, há mais ou menos 7 anos atrás, 6 anos atrás, mais ou menos, né? A gente via muitos gringos lá fora rebocarem as paredes deles com as mestras de PVC. Lá eles usam muito, né? E aqui no Brasil não tinha. Então a gente começou. A, a gente teve uma ideia de usar os metalon. No início a gente já parafusava o metalon na parede, né? Dava um certo trabalho, mas hoje em dia a gente já não usa mais esse esquema. Por isso que a gente resolveu gravar esse vídeo mais uma vez mostrando as mestras, porque tem muitas pessoas que perguntam como é colocada a mestra na parede. Essa é a grande dúvida do pessoal. É, que não tem mistério. A gente na sequência do vídeo vai mostrar para vocês a linha. É, outra pergunta frequente do pessoal é em relação se as mestras de metalão têm que se aplumar. Pessoal, essas paredes que estão sendo mostradas aí é, fomos nós mesmos que construímos então a gente sabe que 99.9% elas estão aplumadas e quando é a parede que está quase que totalmente aplumada né, e ela, a parede não vai ter revestimento cerâmico não precisa colocar plumo não tá bom? agora, se você pegar uma parede fora do plumo mesmo assim ela tem o recurso de se preencher um pouquinho por debaixo delas né, com uma massa ou um pedacinho de cerâmica é, para dar o preenchimento necessário nelas, é né, para colocá-las no plumo. É, mas eu uso aqui as paredes geralmente é, aplumadas 100% só quando eu vou revestir, quando eu vou colocar azulejo no banheiro, na cozinha, porque senão aí dá a diferença é, no esquadro das cerâmicas. Né? Ah, essas paredes aí foram todas chapiscadas, por isso que às vezes no chapisco fica aqueles grumos né, da massa um pouco mais ressaltadas. Então, para chapar a mestra na parede, o que a gente faz? A gente é, procura tirar os grumos, né, que são as massas emboladas, para a mestra ficar rente à parede. É o que nós estamos fazendo ali, ó. tirando algumas bolotas de massa para a mestra ficar rente, rente à parede. Ela tem 2 centímetros, como eu já falei, né. Então quer dizer que a, a espessura do reboco ele se torna quase que padrão, 2 centímetros. É, para falar a verdade para vocês, ó, antes, obviamente, né, quando a gente começou nas construções, a gente usava aquelas talisca, né de madeirinha ou de, de retalhos de cerâmica, mas aquilo é um saco. É um saco porque além de estar tá aprumando elas ali, tem que correr primeiro a mestra com a massa, né e depois vai puxar o pano com a régua, a régua sempre enterra na massa ali, então, para fazer um reboco perfeito é muito complicado, é muito difícil. Eu acho que não tem aquele pedreiro que possa dizer que o reboco dele saiu perfeito, sem nenhuma ondulação, usando aquele tipo de talisca. Agora, a mestra de metalon ou um outro material que se torne rígido, o que, que acontece? Você vai galgar o peso da régua na mestra e ela não vai sofrer nenhuma ondulação. Pessoal, aí então é para tirar dúvidas de vocês, ó. A maneira de se colocar a mestra na parede é esta aí, ó. Tá bom? É esta aí. É sem mistério nenhum, coloca a mestra e já vem colocando uma chapada de massa para a mestra não cair da parede. Então não tem mistério nenhum, é jogo rápido, é tranquilo. Sem muito estresse. E no caso dessas mestras aí, pessoal. Ela, ela, ela apoiou no chão ali. Em cima da tábua. A tábua de limpeza que eu chamo, né? Que é a tábua que vai cair a massa. Para depois recolher a massa novamente. Para não ter gasto nenhum. Então ela foi apoiada na, na tábua. Ela tem a altura... É, exatamente a altura do, da parede que a gente está fazendo. Mas quando não... E vocês vão ver, acho que alguma parte do vídeo ali, quando não ela tem que ficar um pouco mais suspensa, o que, que a gente faz? Ah, a gente coloca um prego, que ela tem um furo na parte de cima e um furo na parte de baixo. Então a gente coloca um prego no furo de cima, no rejunte ali do, do tijolo, né, para segurar o peso dela para ela não cair. E aí você chapa ela com um pouco de massa ali que ela vai grudar na parede automaticamente. Eu acho que tem alguma cena do, do nosso vídeo aí que vai mostrar para vocês eu colocando um preguinho para suspender um pouco ela porque ela não tinha o apoio da tábua de limpeza de baixo. Outra coisa, é reboco em parede com blocos cerâmicos, esses tijolos cerâmicos, né? Por mais que ele tenha rugosidade, não é bom rebocar sem fazer o chapisco por causa que a cerâmica ela é lisa, né? Eu já vi já muitas pessoas rebocando sem chapisco e afirmarem que não tem importância nenhum chapisco. É, respeito a opinião de todos, né? Mas também eu tenho a minha opinião formada de que sem chapisco a parede torna-se um risco para futuramente o reboco começar a descolar da parede, principalmente com tijolo cerâmico esse liso, né? que a cerâmica ela é muito lisa mesmo, ela é muito ela chega a ter um brilho na cerâmica. Então, você imagina a gente estar tá chapando massa aí de 2 centímetros ou 1 um centímetro e meio. Futuramente, ela começa a, a querer se desgrudar da parede, porque não tem a, a rugosidade suficiente para manter aquele pano de massa na parede. Eu ainda chapo a parede, o reboco, né? com colher de pedreiro. É. Mas tem muita gente por aí na internet rebocando com pá. Com pá, desempenadeira. Java 4, né? São os famosos vídeos virais. Que tem milhões de acesso para ver um, um entre aspas, né? Dizendo que é profissional chapando massa na parede com pá. É claro que aquilo ali ele fez somente para fazer aquele vídeo. Eu quero ver ele fazer o dia todo chapando massa com pá na parede. Mas fazer o quê? Essa massa aí é uma massa fina. A gente está usando areia fina, é areia peneirada, areia grossa peneirada, na verdade, né? E... Então o nosso traço é cinco baldes de areia peneirada, né? Fina. É um balde ou quase um balde, não chega a ser um balde cheio de cal hidráulica e não chega a ser um balde cheio de cimento. E é uma massa bem homogênea, que na minha opinião é uma massa boa, pelo menos para nós aqui na nossa região, né? fazer esse tipo de trabalho. Essa parede ela é bem alta ali, ó. então para chapar a massa na parte de cima. É ter que até subir um pouco da escada, né? Que senão a gente passa um bom trabalho. Eu volto a falar nas mestras de metalão, pessoal. Que é a essência do nosso vídeo de hoje. Que é um pouco longo, ele vai dar mais ou menos aí uns 15 minutos de vídeo. É, voltando ao assunto das mestras. Outra coisa que o pessoal pergunta muito é se essas mestras são reutilizáveis. Obviamente que são, né? Elas são de ferro, metalon de ferro galvanizado, né? É, então elas não pode ficar definitiva ali, elas têm que sair para ser reutilizada em outros em outros trabalhos. O tempo de colocação de uma mestra na parede, olha, é tão rápido que eu ainda não cronometrei, mas <laughs> é, é coisa muito rápida mesmo. Exagerando, vamos exagerar aqui 5 minutos para colocar cada mestra. Coisa que no passado, colocando as taliscas, fazendo uma mestra bem arregoada, é, se levava aí mais de 20 minutos para cada pra cada mestra. Aí vai vir aquele que vai dizer: não, mas eu faço uma talisca em 5 minutos também. Bom, aí problema seu. O que nós estamos falando aqui é a experiência própria que a gente fazia com talisca e demorava. Além de ser um saco grande para fazer com aquilo ali, né? Olha aí, eu estou galgando meu peso ali, ó, a força coisa que não tem muita força, hein? mesmo assim estou fazendo, ó, em cima das mestras. Agora imagina se essas mestras ali, as laterais, fossem feitas de massa, com a talisca antiga. Essa força que eu estou fazendo ali, ó, colocando em cima das mestras, eu ia acabar fazendo com que as mestras antigas, né, de massa, elas dessem ali uma empenada, a, a régua, ela ia entrar dentro da massa e ia ficar toda, todo o pano, na verdade, né? ele ia ficar empenado. Ali não, é tranquilo, ó. quer descarregar o seu estresse durante o dia, é só colocar força nessas mestras ali, ó. ela vai aguentar, tenho certeza. Olha aí um quadro mais pertinho para você ver. Essas filmagens aí foram feitas pelo nosso colega Samuel, né nosso colega lá, que é o sobrinho do dono da nossa obra lá. Que teve a gentileza de fazer essas imagens para nós. Ó. Então o Samuel e o irmão dele. O Josué. Que deram uma baita força para nós nessa, nessa obra ali. Ó. A gente trabalha sem ajudante como vocês sabem. Né? Mas essa obra aí foi uma obra grande. Com esforço físico muito grande. E os dois guris ali tiveram ali a generosidade digamos assim né juntamente com o proprietário com o dono da obra para nos dar uma força principalmente nas férias escolares deles eles nos ajudaram a fazer a parte de reboco de telhado também de paredes né então nosso agradecimento aqui para o Samuel e pro Josué então essas são as mestras pessoal que vocês perguntam muito aí como a gente usa é, se ela é reutilizável tá aí todas as dicas para vocês que na minha opinião na minha opinião né esta é minha opinião tá bom é, não tem coisa melhor já se foi o tempo de usar talisca de madeira de azulejo respeito todo aquele profissional que ainda usa né mas não custa nada vocês tentarem usar esse tipo de, de mestre ali. Ó, porque a partir do momento que vocês começarem a usar, vocês vão ver que o, ser, o trabalho, né, o serviço, além de render, ele fica com uma qualidade melhor. E voltando só àquele assunto que a gente estava comentando, que se a parede... Essa é uma grande dúvida do pessoal, que sempre me pergunta, tá, Miro, mas e se a minha parede estiver muito é, fora do plumo? Bom, para começar, ela já foi feita errada. Ela está fora do plumo, muito fora do plumo. Ela já foi feita errada. A pessoa que fez ela fez o trabalho errado. É... Mas, se, mesmo assim, se ela estiver muito fora do plumo, for é, pouca coisa, vamos supor, 3 centímetros, 2 centímetros, mesmo assim dá para usar essa, esse tipo de mestra aí. Como eu falei, né faz um preenchimento por detrás dela, coloca o plumo e toca a ficha na mestra. Que vai dar para usar. Aí eu fiz questão de mostrar para vocês, ó, porque tem muitas pessoas que não assistem o um vídeo até o final e já começa a largar as bombas, né? E dizendo que o miro é, estraga muita massa, coloca muita massa no chão fora. Então tá aí o resultado. Ó. A tábua de limpeza que a gente chama é a tábua que vai debaixo ali das mestras, que é a responsável por pegar toda a massa que a gente joga no chão. A gente joga a massa no chão mesmo, mas cai em cima da tábua. E no final a gente recolhe essa massa, coloca no carrinho. Coloca na betoneira, mexe ela de novo e reutiliza. Quer dizer que não tem desperdício nenhum. Olha aí mais uma dúvida frequente do pessoal: como se tira a mestra de metalon depois do reboco reguado e desempenado? Tá aí a maneira. O metalon tá ali dentro da massa. Você quase que nem percebe mais aí porque ele porque já foi todo ele preenchido quase com massa, né? Então, esse quadro da imagem a gente fez questão aí de pedir para o Samuel ó, focalizar bem de perto para vocês verem como eu tiro as mestras de metalon é, do reboco. Faço um corte com a colher de cima a baixo na lateral das mestras, dá uma leve forçadinha na parte de baixo, vem batendo ela desde baixo até em cima, levemente, de preferência com o martelo para não marcar a mestra com o fio da colher, né? E ela automaticamente vai desgrudar da parede sem muito esforço. Tá, mas aí ficou aquele rasgo ali. O que, que se faz? Se preenche de massa, obviamente, né? O que, que vai fazer? Coloca-se massa. Olha ali, ó. Coloca-se massa, tira o seu excesso, passa a desempenadeira. Show de bola. Deu. Acabou a marca da, da mestra. Só não aconselho fazer é colocar, chumbar as mestras, a de metalon, né? Na parede, e no outro dia, vem colocando, enchendo o pano, né? Puxando. Por quê? Porque aí a mestra se torna mais difícil de se arrancar. Consegue se fazer, mas se torna mais difícil. Então, é recomendável colocar a mestra no mesmo dia, é, preencher o pano, reguar, desempenar e retirar a mestra no mesmo dia. Porque aí o trabalho fica bem mais. É, Fica meio mais perfeito, digamos assim. Perfeito não, né? Mas fica melhor. Porque não tem aquelas marcas no reboco. É claro que acontece algum episódio, às vezes, da gente estar tá no finalzinho do dia e, e já está cansado, o corpo não aguenta mais, a mestra está ali. E aí, ah, não tem problema, deixa para outro dia. Mas sabendo que vai dar um esforço maior para outro dia retirá-la. Mas dá para fazer também. Aí é só relevar o seguinte: ó, o corpo cansado, a mente cansada, o dia está no final. O que, que você vai fazer? Deixa mestre. Chega no outro dia, dá um jeito. Outra coisa que eu vou falar para vocês, pessoal, não vai dar tempo mais que o vídeo está encerrando. Mas a gente volta num próximo encontro aí com mais um vídeo e a gente esclarece mais algumas dúvidas para vocês, tá bom? Um grande abraço a todos. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Valeu.